Que ele tomar, boa tarde. Pronto, 30 minutos. Beleza. Deixa eu só marcar aqui. Pessoal, boa tarde. Estou aqui para apresentar o meu trabalho de conclusão de curso, intitulado Estudo e Desenvolvimento de um Sistema de Controle de Posição para o Computacionário de Visão de Unidade de Inercial. O estudo foi orientado pelo professor Jato Sauri e teve como orientador o professor Bismarck, que falei aqui. Bem, o trabalho da minha apresentação consiste nesses tópicos: produção, uma introdução sobre o tema, a motivação, os objetivos, o projeto da plataforma experimental, os resultados obtidos, as considerações finais e os agradecimentos. Bem, sistemas de posicionamento têm obtido destaque nos últimos anos, devido à necessidade de obter maior precisão e controle de estabilidade quando se deseja controlar a posição de determinado objeto. Atrás a isso, nós temos hoje a evolução tecnológica que possibilitou o desenvolvimento de o aprimoramento de sensores e técnicas ativas para posicionamento e culminou no desenvolvimento de tecnologias e sensores muito mais precisos, de escala cada vez reduzida e que obtiveram grande aplicação no mercado civil hoje em dia. Um exemplo muito utilizado hoje em dia é a unidade de medida inercial, abreviado como IMU. Esse aqui é um dispositivo que tem sido utilizado muito em algumas aplicações. Como vocês podem observar pela figura, ele é composto de inúmeros sensores, aqui nesse caso, esse modelo GE285, que eu utilizei no meu projeto, ele consiste em três sensores de multi-eixos, ou seja, ele tem a pressão em três eixos. E, comumente, ele envolve um magnetômetro, um acelerômetro e um giroscópio. Dentre as inúmeras aplicações desse tipo de dispositivo, pode-se citar, por exemplo, na agricultura, em que esses pesquisadores desenvolveram um sistema de controle automático, utilizando essa unidade de medida inercial para propósito de monitoramento de áreas, propósito de medição de condições ambientais. E aqui está o modelo que eles utilizaram, né? Eles englobaram uma unidade de medida inercial e um dispositivo de transmissão civil que possibilita que a aeronave possa enviar comandos e seguir uma trajetória indefinida. Outro exemplo que tem se popularizado muito hoje em dia são os drones. No caso desse dispositivo aqui, ele é capaz de ser controlado via um smartphone e ele possui um sistema de controle de posição e estabilidade embutido. Outro tipo de aplicação aqui são as muito utilizado em telecomunicações para posicionamento de satélites. Nesse caso aqui é um dispositivo para simulação da posição de um nanosatélite do modelo CubeSat, que foi utilizado e tem o objetivo de manter a posição para que a garantia de transmissão e recepção do sinal seja garantida pelo satélite. Né? Bem, mas o que tem motivado o desenvolvimento desse meu projeto? Pelo que eu tenho pesquisado durante esse pouco mais de 10 meses de pesquisa, eu identifiquei que muitas técnicas acabam sendo imprecisas se você não consegue obter um bom resultado. A maioria delas são soluções que são proprietárias, as que realmente funcionam muito bem, o que impossibilita que você possa adaptar para sua aplicação específica. Então, é com base nesses pontos negativos que eu apresento os benefícios da minha proposta, que é garantir uma precisão através da utilização de sensores digitais, propor um sistema modular, adaptável e expansível, que o usuário tem a liberdade de adaptá-lo para inúmeras outras aplicações, implementar um sistema de controle automático independente, utilizando o PID. Desenvolver uma plataforma de simulação para que o professor possa efetuar testes de validação e também servir como um projeto de código aberto. Bem, com isso eu defini os objetivos da minha proposta, do meu trabalho, que é estudar e desenvolver um sistema de controle de posicionamento 3D, auxiliado por uma unidade de medida inercial, além de projetar e construir uma plataforma de simulação para propósito de teste e validação do sistema. Os objetivos específicos são os seguintes. Primeiramente, modelar o sistema de controle, fazer uma análise conceitual para o projeto de plataforma experimental mecânica, desenvolver os métodos de calibração dos sensores, implementar o controlador, o PID, utilizar os atuadores que vão agir no sistema em prol da correção da posição e desenvolver um software de aplicação para propósito de monitoramento. Esse aqui é o diagrama de box geral do sistema. Ele é composto de três blocos principais, que
começa pelo sistema mecânico de posicionamento, sistema microcontrolado, que esse aqui engloba todo o sistema embarcado, a parte elétrica e eletrônica do projeto, e o software da aplicação que executa o computador pessoal, como um laptop. Bem, começando pelo primeiro bloco, esse aqui é composto da estrutura mecânica, que foi inicialmente projetado e desenvolvido através do inicialmente do projeto conceitual, utilizando a ferramenta do DSM. Com isso, foi possível definir as dimensões e poder modelar, limitar um pouco as peças que seriam utilizadas no dispositivo. O tipo de motor, suspensão e escolha do material. Definiu-se utilizar alumínio devido à sua baixa densidade e alta ductilidade, que permitiu que as peças fossem moldadas de uma maneira mais prática. E definiu a madeira como suporte para o projeto. Aqui está a figura geral para a montagem do circuito elétrico. E aqui, com os três motores que são responsáveis por corrigir os três eixos. Né? Aqui é o ângulo de afagem, o ângulo do rolamento, e esse aqui é responsável em gerar a plataforma toda e o ângulo de guinada. Essas especificações são melhores mostradas nas próximas partes. E esses são os dois sistemas de iluminação. Aqui pelo sistema de controlado, definiu-se a utilização da placa de desenvolvimento como Arduino 1, versão R3. E sua escolha deu-se pela grande quantidade de bibliotecas e desenvolvedores do mundo todo que participam e contribuem para desenvolver códigos e ferramentas que possibilitam a praticidade no projeto, deixando a carga da pessoa que vai desenvolver apenas focar nas partes principais do projeto, como no meu caso, desenvolver o algoritmo PID, executar as tarefas para desenvolver a plataforma mecânica, além de rotinas de calibração. Aqui está um sistema elétrico do projeto. Ele é constituído por Arduino. Os três motores foram escolhidos servem motores, os motores utilizados em aeromodelos. A unidade de medida inicial, uma bateria para fornecer a potência para o circuito do Arduino, o sensor e esse aqui um pouco maior para comportar a utilização do cérebro. Né? Bem, as principais funções desse sistema microcontrolado controlado é estabelecer a comunicação com o AMU, os sensores, implementar os controladores PIDs, controlar os servos motores e transmitir a informação em tempo real para o software de aplicação e assim o usuário tem a possibilidade de interagir e verificar o funcionamento do sistema. Os recursos utilizados para a comunicação em 2C, muito chamado também de comunicação de dois fios, que permitiu a comunicação com os sensores para obter os dados, foi utilizado o temporizador de 16 bits para controlar os motores, temporizador 2 de 8 bits para gerar o tempo demonstrado do sistema. E a comunicação serial foi escolhida para comunicar com o software da aplicação. Bem, para dimensionar um pouco e verificar qual seria o tipo de bateria adequada para comportar o sistema, foi executado um teste, um laboratório que vai dar um passo, em que essa figura aqui ilustra o comportamento quando o projeto, a estrutura estabelece a posição do controle, consumindo em torno de 160 mAh, e aqui enfia o caso para a tela que ela vai dar rotação nos modelos o tempo todo. A medição estava vendendo em torno de 560 mAh e por isso definiu-se a bateria, que foi esse modelo da ZIP, que funciona com uma pressão de operação de 6.6 volts e fornece 700 mAh/hora. De acordo com essa característica aqui, calculou-se que a autonomia dela seria em torno de 4 horas para o sistema funcionar em caso médico. Para o Arduino foi utilizada uma bateria separada, 12 volts, sendo que a alimentação fornecida pela conexão USB 5 volts e corrente de torno de 100 mAh são suficientes para manter o Arduino e o sensor funcionando. Bem, para desenvolver os códigos do sistema microcontrolado foi utilizado esse sistema de coordenadas muito utilizado em AVOS, em que aqui a gente define os três eixos, depois de escrever sobre os três eixos você consegue determinar a posição do objeto no espaço, e convencionando-se que o eixo Y aponta a direção para frente. O eixo X para frente, o eixo Y para a direita e o eixo Z para baixo, no sentido da Terra. Então, a rotação em torno desses eixos vai determinar os ângulos que eu citei anteriormente. Então, a rotação em torno do eixo X é denominada o ângulo de rolamento, em torno do eixo Y o ângulo de afagem e em torno do eixo Z o ângulo de guinada. Partindo para o software de aplicação, aqui a gente tem uma figura que descreve como é que foi feita a implementação desse software. Ele foi desenvolvido em duas partes, em que ele primeiramente constitui o lado servidor, que é o responsável por estabelecer a comunicação em nível baixo com o sistema microcontrolado, o lado cliente, que foi utilizado o framework Bootstrap para fornecer uma interface amigável e responsiva,
se adapte a celulares, tablets e diferentes tamanhos de tela. E essa comunicação entre esses dois lados é feita via socket. A escolha dos dois por conta da praticidade de migrar esse tipo de aplicação para o web. E assim você tem um maior dinamismo na sua aplicação. É, basicamente, o fluxo das atividades de interação entre o software da aplicação e o sistema embarcado dá-se por conta do sistema microcontrolado estabelecer a sua posição inicial no momento em que ele é ligado. Em seguida, ele envia os primeiros parâmetros para o software da aplicação, que aí sim estabelece um critério para que o usuário possa interagir e definir a sua referência, seu ângulo desejado de posição. Então, a partir disso, sempre que houver uma interação do usuário, ele envia um sinal que o microcontrolador que vai alterar a posição do objeto. Isso aqui é a tela do software. Vocês podem verificar que essas caixas de texto aqui, elas informam a posição atual do objeto. Então, foi mesmo para esse experimento, vou utilizar 10 graus para falha, menos 15 para rolamento e 144 para pinado. Lembrando que o eixo de pinado a gente tem um grau de liberdade de 360 graus, ou isso ele pode ter a volta completa. Mas ele foi limitado a 180 devido à limitação do servo. Esse gráfico é o padrão de tempo real que mostra a quarta posição do objeto que são necessários fazer as atuações com o servo motores. E aqui a referência pode ser citada pelo usuário, pode configurar a posição que ele deseja e assim enviar o comando para que a unidade possa determinar pela posição e assim fazer obedecer o comando do usuário. Então, partindo para os resultados, a gente primeiramente começou pela calibração dos sensores, para que a gente pudesse obter uma saída adequada das medidas. Então, para o acelerômetro foi utilizado o método dos grupos quadrados, onde a gente obteve fatores de offset e fator de escala, que são aplicados à medida do sensor. O giroscópio, o melhor dispositivo que fornece a taxa de variação angular do tempo, então a gente bastou fazer uma rotina para obter o offset, que seria subtraído de todas as outras medidas que eu uso, uma vez que ele está parado, ele não necessariamente informa nenhum valor assim, que deveria fornecer. Então a gente meio que calibra, etc. Esse é o ponto inicial. Então o magnetômetro foi feito a correção utilizando algumas metodologias publicadas e aceitas pela comunidade científica para remover a influência de materiais ferromagnéticos no ambiente e assim poder corrigir a distorção causada pelo efeito, já que ele é um sensor baseado no campo magnético. Então foi obtido o offset e o fator de escala. E assim foram combinados esses valores para obter os três ângulos. Então, o ângulo de afago, o ângulo de guiné. Para o caso especial do magnetômetro, como a gente quer obter a localização do polo norte verdadeiro ou geográfico, e ele é baseado no polo norte magnético, a gente tem que fazer uma compensação que isso é mapeado no mundo todo, cada posição no mapa geográfico tem a sua declinação, e a gente tem que subtrair esse valor ou adicionar para que a medida correta seja obtida. Então, eu utilizei essa ferramenta aqui, que é o grupo de pesquisa, e você obtém a declinação magnética de acordo com a sua região. Para fazer a declinação é negativa, de menos de 3 graus, né? Então esse valor foi adicionado. E outro fator importante para o magnetômetro é que, quando ele não se encontra numa superfície plana, como por exemplo aqui no dispositivo celular que você está mexendo assim, e ocorre a variação dos ângulos de afago e de rolamento, é preciso fazer uma correção para que você consiga obter uma medida correta, para isso que eu tenho que fazer com as superfícies de rotação. Bem, o algoritmo para poder combinar os valores dos sensores e obter uma medida mais suave e mais adequada foi utilizado o filtro complementar. E aí, é um filtro muito utilizado que combina medidas do giroscópio e do acelerômetro com o objetivo de obter o melhor de cada medida. Basicamente, ele consiste em um filtro passa-baixo no acelerômetro e um filtro passa-alto no giroscópio depois calculado a 50 graus, uma vez que ele dá a taxa de variação que a gente quer é o ângulo, não a variação do período. Bem, mas por que eu utilizo esse tipo de filtro? O acelerômetro sofre muito influência das forças gravitacionais. Então, como o modelo está parado, ele varia muito a sua medida. Já o giroscópio, quando você faz um movimento, ele consegue dar uma medida correta, mas com o passar do tempo ele acumula erros devido à integral que é calculada no seu sinal. Então, com isso, a gente consegue obter uma diminuição do ruído da leitura do sensor, você consegue eliminar a deriva do giroscópio, implementar um algoritmo menos complexo e que, por sua vez, obtém um resultado tão bom quanto algoritmos sofisticados como o filtro de Gauss, que exige poder computacional maior. Bem, o próximo passo é a caracterização dos motores. Para isso a gente
utilizou o servo motor e como eles variam de fábrica, a gente calibrou adequadamente para que eles tivessem uma variação precisa de 0 a 180 graus. E a gente foi isso, aplicou alguns testes para verificar como é que seria a resposta desses motores, né? Então, esse experimento foi importante para determinar o tempo de amostragem do sistema, serviu para aplicação de testes e assim projeto de controladores. Bem, foi considerado combinado para o motor uma variação máxima de 90 graus. Por que 90 graus? Porque essa é a variação máxima definida pelo sistema. O sistema começa com ele tem 180 graus de liberdade, ele começa na posição central, tendo 90 graus para sentido positivo e negativo. Então a gente está com a pessoa sentada aos três motores e eles obtiveram essa resposta. E é o que é esperado para o controlador PID, que é uma resposta em forma de S. Ou seja, a curva tende a se parecer a um S. E com isso aqui a gente aplicou o primeiro teste de sigilo aqui, para determinar os parâmetros do controlador. Então aqui está o eixo em graus, e aqui o tempo. A gente aplicou a entrada e foi para a posição de determinado tempo. Então, o próximo passo foi a sincronia, o teste de sigilo. Com isso a gente faz uma análise para determinar dois parâmetros, que é o TD e o T1. O TD é o tempo de espera e o T1 é o tempo de resposta. O tempo de espera é aquele tempo que ele demora para começar a dar a resposta e o tempo de resposta é aquele que ele tem, né, desse instante até atingir a posição desejada. Então aqui, com isso a gente calcula, fez a análise aqui, né? A gente passa uma reta tangente ao ponto de inflexão da curva, com isso você acha a interseção com os eixos e assim determina os parâmetros. Feito isso, a gente conseguiu calcular os parâmetros para os controladores, que são representados aqui na tabela, e esses aqui são os valores conceituais, aqueles que foram realmente calculados. Basicamente, o funcionamento do sistema envolvendo o controlador baseia-se na leitura dos sensores, determinação da configuração que o usuário setou para ele, a posição que o usuário deseja, determinação do erro. Esse valor do erro é então enviado para o controlador, que por sua vez vai efetuar as fontes para gerar o sinal de saída, que por sua vez é enviado para os motores que atuam no sistema e controlam a posição. Esse aqui é o diagrama de box do sistema completo, envolvendo aqui, a gente tem os pontos de soma, né, que seriam as referências. Como o sistema é tridimensional, a gente tem três seções. Então a gente tem um ponto de soma, tem aqui a saída, que a EMU está montada na plataforma, ela consegue manter a função atual. A saída desse ponto de soma vai gerar o erro, por sua vez, entra no controlador, de acordo com o controlador, vai executar as operações de controle, e é um controlador que atua no sistema, altera a sua posição, e aí se repete, uma área fechada, né? Fechando a malha. Bem, ao final dessa etapa aqui foi possível desenvolver uma biblioteca para o controlador PID, para o ambiente de desenvolvimento da GUI, a placa que eu estou utilizando. Ela está licenciada sobre a GNU, permite que seja disponibilizado gratuitamente e a alteração indefinida. Ele pode ser encontrado aqui na página do GitHub. Certo. E aí a próxima etapa foram os testes e a execução final do sistema já foi fechada e todos os motores funcionando corretamente. Então, devido à dinâmica do sistema, percebeu-se que o comportamento não foi muito como esperado. Como assim, a gente utilizou os parâmetros conceituais como ponto de partida, como a gente acontece em projetos com controladores, a gente alterou os parâmetros KP, T e TD para que os objetivos do sistema fossem atendidos e conseguisse obter uma resposta aceitável. Então, esses foram os valores para cada motor, já faz normalmente designado, em que a plataforma conseguiu se comportar de maneira esperada, né? Isso envolve fatores como tempo de amostragem, estrutura mecânica, comportamento dos motores que são fabricados em diferentes lugares, e eles já possuem redutor de engrenagem, possuem controladores internos, e isso pode ser interferir também, né? Então, faz com que ele tenha um simples teste, e a gente ligou o sistema, ele foi configurado para 0 grau para a posição tanto do arfalho quanto do rolamento, e a gente fez movimentos bruscos, movimentos suaves, e esperou que e verificou a sua saída, né? Então, verifica-se que ele seguiu a linha de tendência, que é manter a posição que desejado. E aqui a gente teve algumas variações bruscas, mas percebam que ele sempre retorna para a posição desejada, né? Apesar de ter alguns movimentos que foram propositais. E aqui o eixo de rolamento também, modo semelhante. E o dig nada,
ele tem um certo atraso, mas isso pode ser justificado pela massa que ele suporta, talvez toda a estrutura está sobre o seu eixo. Né? E aqui o ângulo é de 140, né? O sistema funciona da seguinte maneira: ele inicia, vai para a posição inicial de 0 grau, tanto para a faixa quanto para o rolamento, e como o dinheirado tem uma liberdade maior, ele assume que a primeira posição é a referência e deixa então 90 graus de liberdade para um sentido para o outro. Bem, foi produzido um vídeo demonstrativo do projeto, que pode ser acessado pelo link no YouTube. Se eu tenho tempo, eu vou sofrer de fazer uma demonstração em base. Só ligar aqui. Aqui eu já estou com a página aberta, né, já para adiantar. Eu vou só startar aqui o sistema. Esse aí Bem, coisas inexplicáveis acontecem. Não estou conseguindo conectar na porta USB aqui. Curiosamente, funcionou há 5 minutos. Conectou. Então, aí eu iniciei o sistema. Vocês percebam que ele foi para a posição zero, né? Que a gente vê o volume de falha no volume dentro da posição zero. E o de nada, como ele tem aquela liberdade, ele foi para 192. Então aqui a gente pode efetuar alguns movimentos, ele já corrige, eu estou testando o de nada, né? Que é esse ângulo então, 2xz. Aqui eu vou alterar o de afagem, ver aqui se ele consegue obter, e aqui o de rolamento, um desse eixo. Os dois juntos, por exemplo. A gente fez esse teste, tem um pendrivezinho aqui, espero que ele não caia. Não tem cola. E aqui eu faço um simples teste. Vou dar uma rotacionada aqui, né? Não tem posição, né? Então, o tempo de resposta do motor de guinada foi um pouco reduzido, por conta justamente daquele fator que ele suporta a estrutura toda, assim, no seu eixo. E está aí a demonstração. Bem, aí com considerações finais, a gente conclui que o objetivo do projeto foi cumprido, a gente conseguiu obter um resultado satisfatório, que ele planejou inicialmente. Foi alguns resultados interessantes foram produzidos, como a biblioteca controlador 3D disponível para o pessoal. Um software de aplicação que ajudou muito, principalmente a verificar o comportamento do sistema e assim poder dimensionar melhor os controladores, seus parâmetros, né, e monitorar o que está acontecendo. Foram estudados e desenvolvidos projetados sistemas de controle PID, a gente conseguiu fazer uma modelagem boa do sistema, encontrar as dificuldades e conseguir superá-las. Foram implementados diferentes algoritmos para fundos de sensores, foram implementadas metodologias consagradas no mercado que envolvem o sistema de tecnologia. O cronograma foi cumprido com o arrendamento que previu alguns imprevistos. Por exemplo, a gente tinha planejado se usar um motor DC, que tinha uma redução boa, e aí seria praticável o sistema. Então a gente teve que mudar para o CEF, e aí a gente conseguiu obter a realização. Esse tipo de aplicação proporciona ampliação para outras áreas, como telecomunicações, agricultura, aviação, e assim a gente acredita que ele contribui para o enriquecimento do
do Vale aqui no São Francisco através de uma contribuição técnica e científica que pode ser melhorada. Com trabalhos futuros, ao meio de se ampliar os testes para que ele suporte o objeto de massa elevado, aquele que não foi levado em consideração, pretende-se analisar outros métodos de calibração para o magnetômetro, que eu consigo obter uma saída um pouco mais precisa, ampliar a utilização desse sistema para outros sensores, como GPS, e assim poder construir um sistema autônomo de controle de voo para uma quadricóptero, e pensar na utilização de placas solares para que ele possa utilizar energias renováveis, né, e assim fornecer a potência adequada para o sistema. Bem, eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus pelo dom da vida e pelo período em que eu comecei minha vida, aos meus pais, João e Celeste, aqui presentes, pelo amor e apoio incondicionais minha vida. Ao irmão dele, Pico, pela motivação e companheirismo, a minha namorada Juliana, pelo apoio durante todos esses anos aí de grupo. Minha família, aos meus orientadores aqui, Bismarck e Jadson Lee, pelo apoio, amizade e conhecimento que eu avalio como indispensáveis para a concretização do meu projeto. Aos todos os meus amigos e companheiros de luta diária no espaço, para o projeto EFKAM, que é apresentado pela turma, por servir de fonte inspiradora para a idealização desse projeto, todos os companheiros de equipe e amigos. Agradecer ao pessoal da oficina mecânica aqui no Univasco pelo apoio, estagiários aqui representados também pelo amigo e colega Betão também, ficou muito. E demais professores, todos os meus amigos aqui presentes, aqueles que vieram de longe também, como amigos aí também prestigiaram. E todos aqueles demais professores, amigos e colegas que de alguma forma contribuíram para o enriquecimento e a realização desse trabalho. Meu sincero obrigado.